Bom, o estado de Rondônia, já pelo segundo ano consecutivo, é né, considerado livre da febre aftosa. Porém, nesse ano, né, um título ainda mais importante, só que quem vai falar um pouco mais sobre isso é o Wellington Carreta, que é supervisor regional aqui do Idaron, no município de Rolim de Moura. O reconhecimento internacional de Rondônia livre de febre aftosa sem vacinação é uma vitória de todos, né, da cadeia produtiva, tanto da agência Idaron, quanto do governo do estado e além dos produtores e pecuaristas aí, e a iniciativa privada, né? Então foi um conjunto de ações e de deveres que nós realizamos durante vários anos aí que conseguimos agora esse status de livre de febre aftosa sem vacinação. Então Rondônia hoje é considerada o estado, né, o que tem o maior rebanho livre de febre aftosa sem vacinação. Esse trabalho para chegar nesse patamar, né, foi um trabalho feito entre vocês, a Idaron, e também quem é pecuarista, porque não depende somente de vocês se o pecuarista também não contribuir. Correto. O pecuarista é o verdadeiro vigilante, né, para a doença, né? Porque ele está todo dia no seu rebanho, então qualquer possibilidade da doença, né, o produtor já consegue verificar com antecedência e já comunicar a agência Idaron para que a gente consiga atuar o mais rápido possível. Mas todo o mérito de Rondônia ser reconhecida hoje, a gente tem que reconhecer o trabalho dos produtores rurais que ao longo dos anos realizaram a vacinação e com isso a gente conseguiu ficar livre da febre aftosa. Roberto, com esse reconhecimento internacional, até mesmo as vendas, a exportação, isso, a tendência é aumentar? Com certeza, né? Conforme os mercados avaliam a qualidade do rebanho do estado de Rondônia, abre-se novos mercados para consumo mais exigente de carne bovina, né? No entanto, que nós estamos abrindo novos mercados e trabalhando junto com o Ministério da Agricultura, né, para que a gente consiga habilitar novas plantas frigoríficas para exportação de mercados mais exigentes. Agora, para continuar, né, nesse ritmo que está o estado, o que que o pecuarista deve continuar fazendo? Qual a importância dele estar sempre buscando, enfim, estar sempre atento a essa situação? Então, nós tínhamos um passo que era realizar a vacinação contra a febre aftosa, né? Esse foi um passo muito importante. Só que agora, com a retirada da vacinação, nós temos um segundo passo que é ainda mais importante, que é a vigilância e esse monitoramento diário nas propriedades. E além disso, nós realizamos duas etapas de declaração de rebanho, que é em maio e novembro. Então, nós solicitamos e pedimos apoio mais uma vez dos produtores rurais para que realizem essa declaração de todo o rebanho de sua propriedade. Assim como de espécies que têm uma remuneração mais vantajosa, como os bovinos, mas também que realizem a declaração dos seus rebanhos ubalinos, suínos, caprinos, ovinos, tá? A declaração de todo o rebanho de sua propriedade. Tá? E aí nós temos os meios de comunicação para facilitar aos produtores essas declarações, né? O produtor pode entrar através do site da agência Idaron, realizar essa declaração. Se ele preferir, ele pode vir até a agência, realizar essa declaração também. E nós temos outros dois meios para fazer essa declaração, que é através do formulário que o produtor preenche e entrega na agência, ou até mesmo através do WhatsApp pelo número 0800 da agência Idaron.